Gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar meu primeiro vídeo e hoje eu vou gravar um vídeo fazendo slime, cola e ativador. E esses dois corantes que eu quero fazer o roxo, daí eu vou colocar vermelho com azul e meu copinho do stick. Então vamos começar a fazer, bora lá! Vou primeiro abrir minha cola. Hoje tá muito forte. Consegui abrir. Vamos colocar um pouquinho de cola, gente. Assim, eu acho. Assim, gente. Eu acho que vai dar uma slime grande. Ai, meu Deus. Ó. Pra quem não sabe, né? Azul com vermelho dá roxo. E daí eu queria fazer um roxo, daí eu vou fazer roxo. Ó, coisinha de misturar que eu vou usar hoje. Ah, não abre, que coisa. Abriu. Vou colocar um pouquinho, uma gotinha, gente. Quero que vocês vejam aqui, ó. Meu Deus, não sai. Uma hora depois. Não tá saindo nunca, velho. Tá, vou colocar aqui já. Oi, piorei. Não sai nada. Gente, acho que é cabelo. Vou ter que jogar bem pouco vermelho, né? Porque parece que acabou. Acabou, gente, eu acho. Ó, eu tô mexendo. Vai dar um azul bem lindo, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, um azul bem lindo tá dando. Oi, mamãe, me empresta um rabicó pra amarrar o cabelo? Vou fazer roxo esse slime. Ó, gente, ó que azul lindo. Ó, azul céu, gente. Tá bom, mãe. Ai, que lindo esse azul, amei, gente. Ai, cadê? Obrigada, mamãe. Eba, recolhe todo o cabelinho. Ui. Oh, meu Deus. Porque eu não quero me sujar. Ui, passei muito. Deixa eu ver se eu vou gostar da cor. Tá bom, mamãe. Ah, deu rosa, gente. Eu queria roxo. Tá ficando roxo, hein? Que cor linda de roxo. Acho que precisa mais de azul, só que não tem azul. Caiu. Acho que é um pouco difícil de sair azul, né? Vou pegar uma colher. Ui. Gente, para fazer esse experimento, eu vou usar o corante e essa colher bem chique. Não cabe. Não cabe. Então eu vou usar para bater. Fiz um pouquinho, mas tudo bem. Sai. Não vai sair nunca, velho. E nem dá pra... Ai, só se eu colocar o dedo, né? Não quero colocar o dedo não, então vou fazer com esse pouquinho de azul que caiu mesmo.
bom, mamãe. Tá bom, já vou. Ah, não, pergunta pra Alexa mesmo. Pergunta pra Alexa, mãe. Olha a slime, olha que linda, tô adorando ela, gente. Olha que cor linda, perfeita. Eu estou adorando. Tá, gente, agora que a gente já colocou, eu queria colocar mais. Tá, não posso ser nem tão abusada, né? Porque isso é abusadíssimo já. Ui, meu Deus, eu vou colocar um tiquinho mais de azulzinhos. Aqui, ó, peguei. Uhul! Tá, gente, já agora eu vou colocar o ativador. Tem que ser gotinha em gotinha, porque pode passar do ponto, né? E eu não quero que isso aconteça. Tá formando? Espera aqui que eu acho que tá formando. Tá formando uma gosminha, gente. Vocês têm que colocar 2 pouquinhos em cada, tá bom? Ó, tá formando, gente. Então, eu vou colocar esse mais pra cá, né? Então, eu vou colocar slime no chão. Acho que não, né? Ah, vou colocar, né? Porque a gente igual vai ter que pegar pra saber o ponto, né? Gente, quando vocês vão fazer slime, né? Vocês não podem fazer só... Vocês têm que fazer com a mão, entendeu? Porque vocês podem achar que tá sendo o ponto certo, mas pode estar sendo o ponto errado porque vocês não estão sentindo. Então vocês têm que ir com a mão pra sentir, por isso que eu sempre vou com a mão. Aqui tem mais coisa, então não vou colocar nada pro lixo. Oh, meu Deus. Eba. Primeiro eu vou aqui. Meu Deus, todo silêncio atrás. Oi. Tá. Ai, meu Deus. Acho que eu vou precisar mais. Eba. É o meu primeiro vídeo aqui no canal. Fazendo slime. Ai, sei se vai dar certo ou não, gente. Tá dando certo. 1, 2, 3, 4. Eu já fiz slime várias vezes, então daí... Pra mim é fácil já fazer, né? Porque eu já fiz várias vezes. Ó, a gosminha se formando, velho. 1, 2, 3, 4. Tá se formando a gosminha, gente. Ó. Oh, meu Deus. Ó, ó, ó. Ai, que cor linda, gente. Ó. Tá se formando uma gosminha. Se dá pra ver, né? Eu não sei se dá pra ver. Tá bom. Ai, eu tô tão feliz. Tá, agora eu vou tirar as coisinhas da minha mão com isso daqui. Não vai dar certo. Ui, meu Deus, eu não vou escutar. Ai, tá dando tão certo, vai. Eu tô dando tão certo e tá grudando. Eu espero que vocês estejam gostando do vídeo. Eu coloco bem pouco ativador para não passar do ponto e nem ficar muito mole, nem passar do ponto, sabe, né? Porque pode passar do ponto ou pode ficar mais mole. Ai, meu Deus. Gente, eu consegui fazer. Meu Deus, deixa eu tirar aqui da bordinha.
Faz bagunça? Faz. Mas depois a slime limpa. É muito divertido, gente. Olha esse slime, gente. Eu gostei muito da slime, né? Olha que bonitinha, vai. Hoje... Não vou não, mamãe, tranquilo. Ui. Tá bom, mãe. Ok. Oi. Tô fazendo agora uma mini slime, gente. Tá uma mini slimezinha da mesma cor. Não sei porquê, ó. Minha mini slime. Tá bom. Eu dei nota 10, gente. Ó que coisa linda. Tchau, gente. Deixa o like, se inscreva no canal e fui!